Em reunião ordinária da Câmara do Recife, a vereadora Michele Collins discutiu um requerimento relacionado à área de política de assistência social do município. A parlamentar pediu que a secretária municipal da pasta detalhe as ações que estão sendo desenvolvidas para apoiar as vítimas das últimas chuvas na cidade. Eu gostaria de pedir, inicialmente, para que a secretária Ana Rita Suassuna e também a secretária de saúde pudesse vir a esta casa para que a liderança do governo possa promover uma reunião para que os vereadores e vereadoras dessa casa possam entender tudo aquilo que está sendo feito pela prefeitura. Seria muito bom se eles pudessem vir aqui a título somente de nós entendermos melhor. Existem algumas informações que precisam ser trazidas para essa casa legislativa. Michele Collins também comentou a concessão de auxílio emergencial às famílias mais afetadas neste período chuvoso. O requerimento para que houvesse um auxílio emergencial, nós vamos votar, eu creio que sim, mas eu acho que é o requerimento mais rápido da história da Câmara de Vereadores a ser atendido, porque no mesmo dia que a gente vai pedir, na mesma sessão, ele vai ser atendido. Então também eu quero parabenizar a gestão por essa iniciativa tão rápida.